serviço até a estação aeroporto de Guarulhos. Vem na plataforma 4, presta serviço até a estação aeroporto de Guarulhos. Partida prevista para as 14 horas. Minutos. Estacionando na plataforma 1, presta serviço até a estação Brás.
Vem estacionando na plataforma 1, preste serviço até a estação Brás. Evite acidente. Estacionado na plataforma 4. De frente tem como destino a estação Aeroporto Guarulhos. A CPTM deseja a todos uma boa viagem.